começando mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Vanessa Galvão, essa mulher linda aqui é Lohane Privado. E juntas somos as duas mães do Pedro. Tá peladão porque tá calor pra caramba. Gente, tá muito calor, pelo amor de Deus. Nosso carro não tem ar. Fala, não me diga. E a gente veio num shopping diferente aqui. A gente teve que abrir um pouquinho o macacãozinho dele, tadinho, que ele tava suando. Ah, a gente no shopping não, amor, a gente só faz vlog no shopping. A gente só anda no shopping. Mas não, a gente mas veio... em breve, só vai ser vlog na praia. Sim, é verdade. Quando tiver maior... A gente quase tá fazendo nada com o Pedro, né, tadinho? Mas a gente veio aqui em busca da roupinha dele pro mês-versário dele, que vai ser do Mario Bros. Enfim, amor, tem que guardar o... onde a gente botou o carro, hein? É subsolo Q, eu acho. Q. Isso, subsolo Q. Subsolo Q de queijo. Enfim, galera, é isso. Então vamos em busca da roupinha do Pedro. Ah, a gente também quer comprar o quê? Calça, né, amor? Eu quero comprar um macacão e você quer comprar calça. Então, bora lá. A gente deixou pra comprar aqui também, porque a variedade de roupa aqui é muito maior do que lá onde a gente mora. Tá? A gente vai arriscar aqui pra ver se a gente encontra alguma coisa legal de calça, jeans, porque eu, particularmente, eu sou chata pra comprar calça jeans, chata pra comprar short jeans. Né, filho? Vamos fechar o macacãozinho mesmo? Hoje eu tô sério, gente. Hoje eu tô sério. Daqui a pouco eu brinco, porque eu tô com calor. A gente vai pra um trocador, porque não tá dando pra botar o macacãozinho dele assim, sentado, não. Tá muito justinho o macacão dele, ele não tá abotoando. Ai, eu amo muito. Gostoso. Cara, a gente tá perdidinha aqui nesse shopping. Realmente, a gente não conhece nada aqui. Eu gostaria de ver roupa. Geral, dá seu só pro saldo. Gente, chegamos aqui no Faldário pra tentar botar a roupinha do Pedro. E olha como é lindo aqui, cara. Olha só, olha só. Olha só, olha lá. Olha só, olha que legal. Eu vou cair. Ei, meu opção. Olha, ele tá encantada com esse leãozinho aqui. Ó. Oi, meu chapa. Oi, gente. Eu abotoei o meu macacão. Agora eu tô lindão. Gente, seguinte, a gente não vai ali na loja ver o macacão do Pedro ainda. A gente vai comer, porque o Pedro precisa comer também, mamar. E a gente também, né, mamãe? Porque eu particularmente não comi nada até agora, desde cedo, e são 1h11 da tarde. Então assim, eu vou almoçar, a Lohane também, e depois a gente procura com calma as roupinhas dele, entendeu? Não tem lugar aqui, eu acho. E agora? Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. Ai, gente, essa praça de alimentação aqui é pequena e não tem lugar pra gente comer. A gente vai procurar outra praça de alimentação que tem aqui nesse shopping também, que lá é maior. De repente tem um lugar pra gente comer, sentar. O Pedro já tá enjoadinho. Você lembra se no Fraldário tinha poltrona? Tem poltrona. Melhor amamentar primeiro. É. Engraçado, tá, Lohane com essa sandália na mão, ele descalço. Ai, gente, meu Deus do céu. Somos muito preparados, graças a Deus, né? Sempre, sempre. Muito organizadas, preparadas para sair com um baby pro shopping. Nossa, sempre lembro de tudo, faz tudo certo. Sempre lembro do horário certo. Sim, com certeza. Graças a Deus. Isso é um dom, galera, é um dom. E poucos têm. E volta o cão arrependido. Cara, muito legal, gostei muito daqui, sério mesmo. Ainda tem um puffzinho aqui para sentar. Maravilha, não tem essa poltrona em casa. Eu dormiria assim. Bom, gente, Pedro mamou bem pouquinho. Eu acho que ele tá com soninho. Ele saiu de mamar chorando já. Aí peguei ele um pouco no colo pra ele ficar um pouquinho retinho, com a coluna reta, que ele tá bom tempo no bebê conforto. E vamos pra saga da praça de alimentação. E é isso. O que foi, mamãe? Fome. Muito bom. É dois. Olha que maneiro. Olha que legal. Vamos na praça de alimentação aqui. Mamãe Lohane já tá comendo, né, mamãe? É claro. Deixei ela comer primeiro, enquanto o Pedro fica comigo. Aí pra depois eu comer, senão o Pedro fica chorando, né? Ele já tá aqui, ó, enjoadinho.
Aí tem que ficar com ele no colo, tem que fazer algumas coisinhas pra ele chorar. Aí depois eu vou lá e como. É a vida de mamãe, filho. 2000 anos depois. Gente, fui na comidinha também. Guadalajara. Não optei pelo hambúrguer. Resisti. Oi? Pedro tá lá chateado, ó, a sobrancelhinha dele, ó. Tá me tirando? A gente vai dar uma olhada ali nos donuts. Tem uma loja ali só de donuts. E a gente é louca por donuts, né? Mas te falar, olha isso, a variedade de donuts que tem, cara. Que demais! Moleque, tem donuts de Kinder Ovo. Deve ser R$30. Confesso que eu fiquei tentada. Gente, mamãe e Lohane foi lá pra fila, ó. E eu e Pedrão estamos aqui. Pedro tá tentando mimir. Assim, ó, ele, ó. Certeza que ela tá na dúvida. Vai lá, que vai deixar dois Kinder Ovo ao invés de um. Ele tá com pouca cobertura. Ah, meu pra tudo que ela faz, ela tem dúvida. Tava falando aqui que tudo que você faz, você tem dúvida. Sim. Pra escolher. Libra no signo. Que delícia! Mas esse Kinder Bueno tá bonito não, hein? Pois é, mas ela falou que tem recheio por dentro. Então agora vamos em busca mesmo da roupinha do Pedro. E é isso, gente. Eu não vou poder filmar muito porque ele tá no meu colo. Fica um pouquinho difícil filmar. Então, assim que a gente entrar na loja, eu filmo pra vocês. Olha, a segunda loja que a gente vai e a gente não tá encontrando nenhuma blusa no tom. A gente também chegou aí na Cartridge também, que tem ali, mas também não achamos nada. Cara, a gente tá pensando em mudar de tema. Porque, olha só, aqui tem Mickey, tem Toy Story, tem Super-Homem, tem Batman. A gente tá pensando em mudar pra Mickey, hein, amor? Tô falando com a menina do bolo pra mudar o tema. Ela falou que dá tempo de mudar. O bolo? Então show, muda pra Mickey. Então, gente, tudo certo, vai ser de Mickey. Você gostou de ser do Mickey, filho? É, que bom! Que bom que você gostou, filho! Ai, que coisa linda! Nossa, que lindo, amor! Aqui tem outro que tá até na promoção com a gente. Que fofinho pra ele ir pra praia. Ele vai começar a usar essas coisinhas mesmo. É. Agora, quando ele completar mais uns 3 meses, 3 meses e meio, 4 meses, a gente vai poder viajar pra lá pra minha mãe. E lá é lugar de praia, entendeu? Quem vai ser o Mickey da festa, meu amor? É você que vai ser o Mickey da festa? É! Coisa mais linda. Então, bora agora pagar essas roupinhas do Pedro. Então vamos nós mais uma vez para o fraldário trocar o Pedro. Ele tá um pouquinho cheio, nada demais. Mas é melhor a gente trocar logo. Né, meu amorzão? Nem filmei pra vocês, mas a gente comprou esse chocolate aqui. Ele é maravilhoso, de gostoso. Só tem mesmo aqui na Barra. Pelo menos lá em onde a gente mora, não, eu nunca vi essa loja lá. A gente comprou esse daqui, que são variados, e uma barrinha. Esse daqui. Eu queria comprar uma barra enorme. Só que era tipo R$70 a barra. Eu falei, ah, cara, não vou comprar. Orgulho da Nutri. Não, mas não é por isso não. É porque, tipo, eu não vou me policiar de comer um pedacinho de chocolate por dia. E nem você, né, mãe? Ah, eu nem sou orgulho de Nutri. Eu não vou me policiar, vai ser uma barra enorme. Eu vou querer comer ela em 2 dias. Melhor não ter comprado. Compramos só alguns pra gente poder ir comendo, né? Aos poucos, degustando. Gente, achamos a loja, essa aqui que a gente tá, inclusive. Só que tá extremamente lotada, olha a fila. Olha ali, a fila é aquilo ali, ó. Tá totalmente lotada, eu não vou encarar isso não, já tô cansada. Depois eu vejo uma calça lá, perto onde a gente mora mesmo. Vamos ver o que a gente faz, mas a Zara, eu não vou comprar nada de verdade, porque não tem como, tá muito cheio. Pedro, tadinho, deve estar cansado já também. Agora eu não sei se a gente vai dar mais alguma voltinha ou vamos embora. Tá cansado também. Eu tô cansada. Minhas pernas estão cansadas. Mas deixa eu ver aqui no meu relógio quantos passos eu já dei hoje. Ó. Já dei 3.006 passos. Tá bom. Tá não, amor? Tá. Tem vezes que meu relógio marca só 120 passos.
Gente, enfim, acabou o nosso rolê. Não, mãe. Acabou que eu não comprei nada. Lohane comprou um monte de coisa. Ó, comprou vestido que você comprou? Macaquinhos. Macaquinhos. Quatro macaquinhos que eu comprei. Aí, quatro macaquinhos e eu não comprei nada, gente. Só comprei coisa de comida, assim, de chocolate, almocei e é isso. Mas porque acabou. Você enjoada pra caramba, né? Ah, gente, mas eu não consigo. Vou fazer o quê? Vou comprar uma peça pra não usar. E aqui tá muito puxado, inclusive, de caro. Mais do que lá em Campo Grande, mora, não? Mais do que lá onde a gente mora. Sim, mas tipo, você tem que ver pelo teu gosto, não pelo preço. Ah, eu vejo pelo sempre preço. Sempre te falo. E esse foi mais um vídeo do nosso canal. Espero que vocês tenham gostado. Gostando, já sabe, né? Curta o vídeo, deixe seu comentário aí embaixo. Obrigada por ter assistido até aqui e... Vamos!